Vou te mostrar o que a posição que seu gato dorme diz sobre a personalidade dele. Se liga nisso. Se seu gato estiver dormindo dentro de caixas, pode ser que ele esteja preocupado com a própria segurança. Gatos costumam procurar por caixas como um instinto de caçador e também para se proteger de outros predadores. Se seu gato estiver dormindo de barriga para cima, você deve ficar muito feliz. Eles só dormem assim quando se sentem seguros e relaxados o suficiente para desligar todos os seus instintos protetores. Se seu gato estiver dormindo em cima das patas, significa que ele está apenas tirando um cochilo. Essa é uma posição que ele fica quando está se sentindo relaxado, mas também está pronto para se levantar rapidamente. Se seu gato estiver dormindo com a pata na cara, significa que ele não quer ser incomodado. Eles também fazem isso quando estão dormindo de dia num lugar muito claro. Se o seu gato dorme contigo é porque ele sente a necessidade de estar perto de você quando está de guarda baixa. Esse é o maior sinal de respeito e confiança que um gato pode dar. Agora comenta aí qual a posição que seu gato mais gosta de dormir e me segue.